Pronto, para ganhar o jogo. Queres ir para a sala de baixo? Não. Sempre. Yeah, bora. Ponham-se, mas é no caralho. Cala a puta da boca, velho. É para caralho, Atulinho. Paneleiro de pizza. Jalex. Jalex. Ok, este gajo está a nível 30 e tal. Já, ou. Já, 20 e tal, 30, porque eu já tenho o. Yeah, o gajo é o Jump Master e tudo. Vamos! You made the right choice this time. I'm not gonna lie, I'm pretty good at this. Ok, I do lie, but not this time. Yeah, para gastar a jogar de mira já dá a nível. Ah, então comprou, muito dinheiro. Essa pode ser. Não, nível 19, muito dinheiro. Introducing your champion. I don't fear anything. Can you see 230 kills. Hoje num jogo fui morto por um gajo que já tinha 3000 kills. Foda-se! E há um gajo a dizer não sei o que é Twitch TV. Eu fiquei, ok! Run off. Vamos ali. Maybe we land here. Or maybe we don't. I'm fine with whatever. Ei, cara, olha aqueles gajos cheios de lance. Ei, este, ei, esquece. Eu vou largar este gajo, ele não sabe o que está a fazer. Estamos a andar a 100. Estamos a andar a 100, King. Estavas a andar aí a 100, lá. Não, olha a distância que já vão os outros, que passaram por nós. Podemos ir para ali na mesma, mas foda-se. Olha, até o que já aqui, que tem aqui já dois coisas. Ao mesmo tempo que o Jalex. Ei, já estou aqui à vossa beira. Isto não sol? Quando é que instalas isto, Bruno? Não vou instalar. Então, porquê? Eu já te expliquei que não tenho a ordem craqueada, não consigo. Ah, pois é, é. Tem aqui uma flatline. Já viste alguém aqui? Oh, olha o que está aqui. Não, não é ninguém. Já sabes quem, se tiveres aquelas balas. Okay. Gimme, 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 haha, and I love you. São as energy? Exatamente. Vou estar a usar a energy, obviamente. Estás? Aí. Tenho uma triple taker. Oh, é que eu tenho. Triple taker. Mas esta é sniper, não é? Yeah. Eu digo isso porque eu peguei uma mira e é uma mira de sniper. Esta não é a bruta. Não. Justamente que eu aqui gente não vejo ninguém. Vocês estão aí quase para fora do mapa. Tá, estamos fixos. Estamos como queríamos, pá.
Queres uma ótica? Queres uma... Apanha tudo, apanha tudo. Depois fazemos, depois fazemos aquele montinho da feira. Onde está aqui, gente? Yep. Fuck. Estamos longe para caralho de ti. Reloading. Estamos aí. Ah, não temos ido longe. Onde é que estão os gajos? Estão-me a rushar. Estavam-me a rushar eles. Consegues vê-los? Yeah, estão aqui. Tá, eu tirei a arma do drão. Pessoal, vai lá, ajuda! Estou a chegar, estou a chegar. Só vai matar! Eu fiquei sem balas. Agora não, arma. Relaxa, diz. Está bem. Tá. Olha, o que é que a da nossa equipa está a fazer, não? Não sei, meu. O quê? É que tipo, eu morri... Estou mal, meu! Eu morri porque a minha mãe decide sempre falar para mim naqueles momentos em que eu não posso falar e tenho que estar com atenção. Oh, meu, que gajo tão mal! Não compres a tua mãe. Puta que pariu, meu, que gajo tão mal, caramba. Eu não percebi o que é que a da nossa equipa teve o tempo todo a fazer. Oh, meu, estive a apanhar do ar, estava a apanhar no cu e num canto. Ah, filho da puta. Eu dei knock a dois gajos sozinho ali, foda-se. Era só mais um. Era só mais um. Só mais um. Como é que é, a senhora Bruna? Está boa? Nem sequer falei consigo. Estou sim, obrigada. E tu também estás? Também está tudo fixe. Bora Dungas. Vamos na raça. Quando é que vamos saltar? O que é que vais escolher? Olha, passou para mim. I am the jump master. Para run off, same place. Ok. Dropping in. Hang on. Temos os títulos, duas equipas pelo menos para nós. Caralho, está cada um numa torre.
Vou dar rush já. Vou dar rush já. Bambuzled. Dei knock on. Oi, tá aqui o gajo a disparar para mim. Ele passou por mim e não parou. Olha, o nosso aqui. Ai, faz tu que foste abaixo. Vou matar. Foda-se, está cheio de gajos, tem as costas agora. Falei que sempre os muito bons da nossa equipa. Mas não morre? Não tem balas. É só o soco. Só vem ali outro. Está dentro de casa outra vez. Não diz de mil. Não é isso, pá. Preciso de balas, calma. Ok, ok, ok. Tem um gajo. Como assim? O gajo não morre. Tipo, este gajo não morre. Foda-se, valha-me a Deus. Dá recover aos dois e... Eu consigo pegar no teu banner também e dar-te e dar a ti? Dá-te os dois ao mesmo tempo. Ok. Foda-se, o gajo devia ter ganho da shield. Viste os tiros que ele levou? Por amor de Deus. Estou mesmo a sur. Porra. Ih, já viram aqui. Já matei três. Sim, não tenho nada para me curar. Tens aqui, ó. Tens as tuas cenas? Ah, não, 50 segundos, fuck. Temos de ir a algum sítio. Ah, vamos ali, vamos ali, vamos pegar as vossas cenas. Qual é que foi o... É deste lado. Este é os gajos. Escusas de usar o coiso, já me vou curar todo. Beijo, Bruna, matei um squad. Uau. Eu disse? Eu de pistolinha, sempre a abrir. Agora eu demorei mais um bocado, é verdade. Um bocado de vida, foi assim, meio torto. Sim, agora foi um bocado de coisa. Porque eles tinham um shield. E a de pistola é fodido, tira a vida. Mas olha que ainda estava aqui mais squads. Atenção. Yeah, eu matei esses 3, mas havia um gajo que estava a disparar para mim um bocado mais longe. Eu tenho 13 balas aqui. Acho que ainda não vieram aqui. 10 segundos para o ring. It's close at least. Foda-se, só merda aqui. Yeah. Está horrível. Warning. Ring's coming in. Thank you.
Tens aqui aqueles shields para quando cais, poderes usar. Acho que isso eu tenho. Tenho um azul. Ah, bem, o círculo também é já aqui. Por isso que vou afastar um bocadinho mais para dar aqui do que nesta zona. Ih, cara, estás longe que foda. Told you. Se alguém se põe a esperar para ti, esquece. Primeiro que uma pessoa chega aí. Isto aqui está a boa vazio e o pessoal tem lógica de correr a pente do círculo, não, para fora do círculo, mas também. Não me guiando pela lógica, mas. Acho que tudo bem. Olá, cara. Fiquei preso aqui no meio de caixa. Caralho, já é vencido. Oi? Olha, ei, tem gajo aqui nas minhas costas. Da nossa equipa já foi. Xiii. E é mais com. Estou a levar diamantes fora do círculo só para não morrer. Olha que não sei onde é que os gajos estão. Que escondi-me logo. Consegues pegar o banner dele? Yeah. Os gajos devem ter ido para ali. Eles devem ter ido para ali para a frente. Nossa, que susto. Precisas de uma mira? Close? Não, estou fixe. Tá aí, se quiseres. Miras estou fixe, eu curto esta. Prefiro a que eu tenho. Eles correram sempre, por acaso. Temos ali à frente a cena para meter o banner dele. Cada vez gosto mais destes jogo, desses gráficos. Oi, estão ali, baixa-te. Estão ali à frente deles. A ver. Um, dois. Três. São as três, já. Já, já, já. Dois. Três. Deixa eu... Ih, o gajo tem aquele... Tem o Mirage, já. Yeah. Olha, um ficou bem para trás. Estou a ver, o gajo está bem paradinho, mas... Ok, temos. Deixa eu ir. Caga, ele não vai olhar para trás. Já, para não. Não sei que os amigos estejam olhando para trás, mas é, nós aqui estamos seguros. Olha, já estão a estourar ali à frente. Uhum. É bom? Até o banner, deixa eu só deixar aqui alguma coisa. Ui, o que é que vem aqui? Quem está na aba? Ah, é o coisa, já. Yeah. Ui, vai dar grande saco, isso não é bom.
Oi, tiros. Cuidado, que está. Ele veio um tiro. Está ali o gajo. Tão boés, meu. Pô, acertei-lhe os três tiros. Ei, dá-me noco. Fodeu-me. Ei, 338 kills o gajo. Yeah, sem hipótese. E a única arma que eu tinha para dar ao gajo era tipo uma sniper, ou seja... Não pois era como eu, também só tinha uma metralha e uma sniper. Deixa eu ver se tem aí alguém para chamar. Para não termos um tono na equipa. Deixa eu tirar os cortes todos. Steam, quem está no Steam? Deixa eu ver se o Alec quer vir. Deus, que frio. É que eu vejo os meus amigos aqui. Acho que não tenho aqui o PMV adicionado. Pois, aí está aqui, LOL. Está offline. Bem, vamos arrancar. Agora. Here we go! Não curtiste a música, Bruna? Estúpida, estou irritante. Eu acredito totes. Isso é que eu ganhei a prima pequenina de 4 anos, estava a dançar no outro dia. Eu acredito totes. Era isto ou era Crazy Frog que eu ia meter, portanto. Não, prefiro essa Crazy Frog. Crazy Frog também era top, eu acho. Mas isso é mais a meter nojo, honestamente. Propriamente, o contrário. Foda-se, Alkin. Valha-me a Deus. O quê? Quê? Introducing your champion. Deve estar quase a sair a próxima série da DC, acho eu. Da Doom Patrol. I don't know. Onde é que querem ir? Onde é que querem ir?
Olha, o gajo é Bordino. Pergunta ao Bordino para onde é que ele quer ir. Escolhe tu, quem? Escolhe tu. Eu acredito em ti. Cá puta, foda-se. Gosta mesmo de viajar. Copy that. Agora estou com a música na cabeça. 10 King. É verdade. Saiu mais um trailer. Só King. Mesmo. Saiu mais um trailer de quê? Do Shazam, acho eu. Oh, so, uma pessoa também, se for a ver todos os trailers, depois já sabes o filme, quase. Eu não vejo nenhum. Pois é, eu já vi os suficientes para ver que o filme vai ser fixe. Não vejo mais trailers nenhum. Será que consegues? Claro que consigo. Já. Eu gosto de ver pelo menos um trailer para ter uma opinião sobre o filme, se vou gastar dinheiro ou não. Deixa ver, aí tier loot. Aonde? Dizia aqui, quando aterramos. High tier loot. Não vi nada. Dizia sim, no canto, à beira do mapa. Não foi? Sim, arroz. Agora, se calhar, não vais ter muita sorte em encontrar eles, é que vão encontrar tudo. Mas... Isso. Oh, mas isso já é o normal. Relativo. Olha, opa, outra vez esta arma, meu. Eu já ia todo contente, já ia te esfregar na cara que estava com a. Mas não, meu, é sniper outra vez. Foda-se. É o contrário, começa. É isso, pronto. Percebeste a tática. Pronto. Mas não é essa, é. Olha, estou a ouvir tiros. Muito perto. Pensei que até fosse tu a disparar para mim. O que é que disseste, Bruno? Viste cair da cascata? É, claro. E ainda ontem caí da cascata e fui parar fora do mapa. E morri logo. Ah. Não te lembras que ontem eu disse? Não. Estávamos a jogar e eu disse, foda-se, morri e caí fora do mapa. A fugir de um gajo, não vi que aquilo dava para ir lá para baixo. Pum. Pelo menos não me deste aquilo. Claro que não, foda-se. Pink positivo. Ora bem, isto é um headshot, quero preferir a pistola. Estou no chão, quero isto para nada. Caralho, tenho tanta bala para esta merda aqui. Mas vou isto. Cortei a parte em que uma pessoa pode cair à vontade. Cair, tipo, saltares de qualquer sítio à vontade, que não morres. Isso é que é fixe. Não, não pode saltar sem a ceninha. Saltar estou a falar em termos de altura. Não é para fora do mapa. Já não presta. Que susto, mano! Foda! Eu fiquei sem reação, é que eu nem carreguei nada. Foi tipo, deixa-te morrer. Foi tão bom! Foda-se, que morrer, mano. Eu olhei para cá e sabia que não estava. Agora borrei-me todo. É que fiquei, eu ia me deixar morrer, tipo, nem reação tive sequer. Porra. Eia, meu. Boas cenas de supplies aqui. Ainda bem que o Kim não veio aqui. Foda. Não roubava-me tudo. Chupa aqui, la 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 la. Chupa aqui, la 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 la. Que é que foi? Que é que foi? É para eu desfregar na cara o... Podes ficar com a sniper se quiseres, eu deixo-te. Eu deixo-te ficar com a sniper se quiseres. Queres ser senhor, não é? Que esta merda... Isto é para quem? Ah, para o long way, para a wing, não é só. É, pá, mas agora não tenho balas para isso. Tu usas as energy ou as heavy? Estou a usar as energy e a alternate. Não. Energy e light. Light rounds e energy rounds. Pá, olha, então não vou ficar com a sniper. Então, não sei falar. Precisas de uma mira? Isso, eu até preciso de duas, que eu não tenho nenhuma. Tens aqui, olha, uma mira de 4-8 vezes. O que é isto aqui? Isto é de 6, é de sniper. Tens aqui mira para a sniper e tudo. Exato, mas não tinha balas para isso.
Oh, aquela também é de sniper. Ela mira. O que é isto aqui? Olha, esta já dá. Não tem capacete ainda, what the fuck. Estamos um bocadinho longe, mas não. É isso que eu ia perguntar. Eu não olhei para o mapa. Ih, estamos longe como o caralho. Maybe something good this way. Estão a voltar aqui ainda. Se foda, vou ser greedy. E agora pum! You hear that? There's a care package coming down. Ok, a nível de balas. Ai, caralho, foda-se. Nossa, quem se o teu nariz fora. Quase, meu. Body shoot. Optics here. Sniper. O círculo já deve estar quase a chegar aí também. Anda, King, corre, King. Corre, King, pois já vais levar também todo o círculo. Ah, foda-se, enganei-me na arma. Caralho, caguei, tenho de ir lá acima outra vez. Troquei de arma e não queria. Merda. De vez em quando parece tipo os carros a andar ou caraças, mano. O que é isto? Não, tá aqui o círculo. Já estou a levar. Estou levando a feira. Esta é a galvar e a gostar. É mesmo. Ah, tanta coisa já vos apanhei. Já estou mais perto desse. Porque eu parei aqui para ver esta casinha. Que não tinha nada de True story. Não se pode ter tudo, não é mesmo? O King agora é fingir a grande vida. Foda-se, passámos um pelo. Eu vi a deslizar. Ganhei-te. Vês, Bruna? Olha o King a levar no cu, olha. Aquilo. Oh. King a levar jatos no cu. O que é isto? Isto é para sniper, não quero. Puta. Oh! Olha, isto está. Isto vai dar para baixo. Espera aí. Ah, isto é para triple take. Ok, pois eu não tenho a devolution. Vamos um soco aqui. Pá! Pá! Oh. E aqui uma grande mira, uma 410. Ei, para sniper! Beskin, devias ter ficado com a sniper que eu te disse. Pensei que as gajas tinham a sniper. Tem, pronto, estás a ver. Olha aqui uma coisa roxa!
Yeah! Sério, podes ficar comigo. O que é que disseste, Bruno? Preciso de um stock para... Ele sabe jogar. Acabou, o gajo está na nossa equipa. A única vez que nós tivemos sorte com um gajo que sabia jogar muito bem foi que ganhamos o jogo. Ou não ganhamos. Agora tem preciso. Não ganhamos esse. Não, não, nós ganhamos, mas foi depois eu e tu. Não precisamos de ninguém, caralho. Proud and independent. Independent and proud. Pois é, quem é verdade? Tu ainda estás aí no UK? Não, não, já basei. Ah, estou aqui. Estou agora em Manchester. És uma puta de Manchester? Yeah. Mas estás na mesma, tipo, na veterinária? Yeah. E já sabes falar as coisas ou ainda nem por isso? Não, não. Eu digo... Cãozinho, tá bom? Às vezes me sim ou não. Yo, doggy! Tell me! Bem, acho que já estão abertas. Visto uns, é outros outros outros. Pode dizer. Olha! Olha, olha, olha! Fuck! Eia, como assim, Maca? Já fui. Tombei. Venho já. Ei, a sério, mano. Estavam ali à nossa espera, mano. Olha da nossa equipa. 1000 kills. Este gajo que matou. E o da nossa equipa? Está no caralho mais velho. A chorar. Também fomos um bocado atarados. Yeah, fomos assim um bocado a heróis. Bem. Estava aí embora, mano. Vais para aqui, ó, marido. Level 3. Optics here. Eu não tive reação, meu. Nenhum tiro mandei neste jogo. É que, o problema é que eles dispararam para ti. Voltei. Eles dispararam para ti e depois fizeram uma. Já foram todos. Pá, continuamos com uma equipa que não deve saber disparar. Ou então está no caralho mais bait. Mas também, não, mas nós daqui também fomos um bocado labregos. Nós aqui fomos a heróis. Um bocado. Bem, já vou com 33 kills. Quantos jogos é que já fizeste? Pai, 20. Ah, fizeste mais. Eu ainda um bocado pensei nele. Para te dizer para o convidante. No garfo. Here we go! To the fight! We're gonna win! We never quit! Here we go! To the fight! Oh, Bruno, quem é que são estes Doom Patrol? Quem é que são? Quem é que apareceram em Titans? Era onde estava o... Ah, já sei! Ah, aquele robô e não sei o quê. Sim, sim, sim. E isso vai ter o Cyborg, também vai ter a Crazy Jane. Aquele Cyborg manhoso que eu te mostrei, não sei se te lembras. Quero ir aos Açores. Oh, e agora aqui uma imagem dos Açores. É bem bonito, mano. Madeira também é bem bonito. Mas a madeira já foi.
Mas pode ser outra vez. Para de ver a tua própria história! Porque eu gosto da música! Estou um bocado viciado na música. Estou um bocado... É só para ouvir a música que eu só carrego e deixo estar uma bola na mesa. Of course. Let me be shark. Shark, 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 shark. Tens peça a minha prima para te ensinar a dançar a música? Também? Olha, então, não digo que não. O gajo está connosco, é bom ou não? Não faço ideia aqui. Dá menos recurso. Vamos esperar que sim. Que aqui um gajo connosco. Sozinho? Ei, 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 tem aqui um gajo. Eu não tenho nada ainda. Então não queres me atirar esta bomba aí, what the fuck? Qual é o poder dessa, né? Oh, lol. Foda-se, bacana. O amigo dele veio logo a ajudar, caralho. Eu não tenho equipa nenhuma, meu. Fogo, onde é que está a minha equipa? Onde está o gajo? Tá, só lá, estão aqui a correr às voltas. Porra, meu. Qual é o poder dessa que estás a usar? É tipo, a passiva. É quando estou sobre tiros ou algo do género. Começa a correr mais rápido. O Q mete uma smoke. Ou três smokes, ou graças no chão. E o ulti invoca tipo uns tiros, não sei de onde. Anda, King. Corre, King. Tira a arma, King. Corre, caralho. Corre como o vento, King. King Super-Homem. Caguei no nosso gajo. O nosso gajo já foi caralho também. Fraco do caralho. Não me posso mais reclamar. King. King o Flash. Flash in the jungle. É um bocado lento. Digas isso. Salvou o meu banner. Não fez mais que a obrigação. Também é verdade. Olha eu a chegar de boleia. Olha isto aqui é ser chique. Quando é que compras um lancinho assim? Fixe. Já podemos ir visitar o Kim. Deu a saltar agora daqui de cima e eu... Jerico! Não Jerico. Robin, não vais de uma pistola. Não. Ok, já tenho uma pistola. Não é para mim. Não é para ir para ali. Não é? Como é que sei? O que sabes o quê? É o meu papel e comer papel. Só quer comer papel, come papel. É, não, és tu que pagas depois ao veterinário? Quem és tu para dizer que ela não pode comer papel? Mania. Ela é uma rapariga independente. É? É. Incrível. Então, eles querem vir para cá. Estão a vir para cá quem? Vais meter aqui uma corda de vez. Esta corda é a Ultimate do Pathfinder. Ah, está ali em cima um gajo. Ih, não tem. Olha o outro ali embaixo. Está um ali embaixo a descer. Está um a descer. Já vem ali. Ali. Ele vem aí. Oi! É que eu não tenho shields. Não precisas. Quem? Se calhar com a minha nos escondermos ou corrermos. Porque eu não eu tenho. Está a pingar a... Eu não tenho nada, não é? Yeah, se calhar correr é a melhor ideia aqui. Vamos por aqui abaixo. Desliza por aqui abaixo. Oh. Woo! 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 O gajo que vai pingar para a puta que o pariu, mas já estou farto de o ouvir, foda-se. É um bling, bling, bling. Ele que aprendesse a jogar. É, é, não é? Não, é só quase todos. Ah! Corre aqui! Eles querem meu cu! Tadá, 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 tadá. Para de cantar isso. Nem era a música do King Shark? Era. Não, eu disse tarata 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 tarata. É, meu, é caralho!
Estou morto. Puta que pariu estes gajos, meu, mandar-te chase a vida inteira. O gajo vai-me matar, vai-me dar ultimate. Chamada socos. Já lhe acertei. Eu acertei tiros. Deram uma puta de um chase, meu. Ih, estou com mesmo um pouquinho de FPS. Foda-se, os caras devem saber jogar. Já foi. Eu fiz a puta. Morri ele. It's okay, friend. I was just better this time. Ah! Porquê que os da nossa equipa nunca dão damage o jogo todo? É sempre zero de damage estes gajos. Porra, meu. Vou subir de nível. É isso mesmo. Puxa um casaquinho para que ficar mais quentinho. Acho que o problema é disso. Vai com o tanque, o homem. Vai com o reventa-cus. Vamos lá. Tenho ou por acaso houve ali uma parte que me vi fodido, que é que baixam os FPS quando eles começaram a mandar aquela merda toda. Eu sou o Jump Master. Segui para o repulsor. Ih, Jesus, o gajo falou no jogo. Meu Deus. Que rapier do caraças. Eu ouvi. Guys, with us? Don't talk in the game, please. Don't talk in the game. You're raping my ears, mate. Foda-se, tens um cu grande como o caralho, ok? Não gostas? Não. Não gosto de coisa assim muito grande, por acaso. Nem de mamas muito grandes. Espera aí, homem. Eu acho que irão aqui gajos connosco. O quê? Na direção que estás a ir. Que eu vi uns traços amarelos.
Minha arma é terrível para estes primeiros combates. Oi! Shots fire! Acho que foi dali de cima. Shots fire! Está a rir. Shots fire! Shots fire! Acho que eles estão aqui nesse edifício. Tanto faz. Todas as noites estás-me a perguntar se podes meter a carregar, se podes meter a carregar. Vai-te a carregar, está feito, pronto. Fica para amanhã, já fica a 100%. Só para meter a mesma coisa todos os dias. Ficam aqui? É, sim, senhora. Já dei bué damage, não. Aqui em baixo. Vou dar flank nos gajos. Estão ali. Ai, o gajo tem um mirage, o gajo tem um mirage. Está um ali. Então estão a sair do edifício. Ok, estou a correr. E aí, aqui cá para baixo. Onde é que eles estão? O resto está aqui. Rings nearby. 1 minute till close. Quem foi? Os outros. Fugiram. Oi, está aqui, está aqui, está aqui! Tango down. Rings not far. Reloading. Reloading. Consegues ver os finish, hein? Consegues ver o finisher que eu faço para matar o gajo? Sim. Oi, Teach! Teach! Lá do fundo. Eu meti smokes. Só dá revive, rush ao gajo. Onde é que ele está? As tuas smokes foderam aqui este esquema todo. Ele está aí nessa direção. Olha, estão gajos lá em cima à porrada. Estão mais. Estava mais duas equipas. É que eu dei revive e o gajo matou-me na altura que eu dei revive. Damage que o nosso amigo deu, 59. Melhor que nada. Melhor que zero. Deve ter dado um hit ou assim. Isto não está favorável, não. Não está favorável. Quer se dormir para a caminha? Quer se dormir para a caminha? Não, Robin, não é para aí. Pedro. Tens que admitir que a música é brutal. Não, não é brutal.
Tonkin. É com um amigo meu entrou. E não sei, não sei se ouvi, só queria vir ou não. Tipo, entrou para no outro canal, não este. Não estava percebo nada. Ah, ok, está aí, pronto. Aí ele vem connosco, é? Vai para outro canal, ou... What? És bazão. Parece que o final. Tá bem. Então. Então, caralho. Bem, vou ter que me chatear. Sup, sup, dude. Sup, sup. Sup, sup. Já, yeah, tipo sup, dude. Mas como ele chama sup, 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 dude. Estás a perceber? Sup, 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 sup. O que é que achas desta música? Acho que é muito fofa. Ai, que eu não aguento com esta música. Bué que ducha. Oi, tu ontem ficaste aqui até às 2 da manhã a jogar. Yeah. Ah, este é que é o Ivo. Esteia. O gajo está sempre a reclamar no grupo que ninguém vai ao TS. Não. Ou que não. Ninguém joga LOL. Aí não é esse Ivo. Não, esse não é o Ivo. Há dois Ivos. O verdadeiro Ivo e o Ivo gordo. Eu sou o verdadeiro Ivo. Ah, pensei que eras o Ivo gordo. O outro Ivo. O outro Ivo tem o triplo do meu peso. Não tem o triplo, mas o dobro tem. É... Sim, está bem, pronto, agora estou gordo. Mas pronto, houve uma altura da minha vida em que ele tinha o triplo do meu peso. Pronto. Há uns 2 anos atrás. Uma altura da minha vida. Parece que eu já tenho tipo 70 anos. Não, quase. Já vivi tudo o que tinha a viver. Continua a jogar. Exato. Vamos para a Airbase. Tu, ao menos para escolher sítios, é sempre em uma ponta do mapa, meu. Exato. Quanto mais longe, gosto. Melhor para ti. Exatamente. Eu acho que faz todo o sentido. Bem, vamos lá. Tens umas sapatilhas vermelhas, Kim? Sabes. São uma skin? Yeah. Já estás a gastar dinheiro nessa merda? Não, meu. O Kim é rico agora. Ele desde que começou a cortar tomates aos bois, ele é rico. Ah, mas isso então já é rico há uns bons anos. Que eu fui o primeiro dele. Ah, bom. Tu não és considerado um boi. Só que ele só me cortou um, que é para me chamar monotomate. Monotomates. Meu, tu és péssimo. Não foi nada mal. Ah, não foi mal até. Pensei que ia ser pior. Eu não sei o que este gajo faz, by the way. Não tenho. Qual é o gajo que estás? Isso é um tanque. Acho que pela gordura dele deu para perceber que ele era um tanque. Estás-me a chamar gordo? Não, gordura do boneco. Estamos em 2019. Não podes fazer essas coisas. Ah, desculpa. Meu, ainda não consegui apanhar nada. Péssimo. Ai. Eu também não. Também não, não tenho arma ainda. Ai, filha da mãe do Ben já veio aqui. O que é que faz o que é deste gajo? Dá um shield, é isso? É um shieldzito. E o ulti tu mandas tipo 10 mísseis para um sítio qualquer. Bombas e caralho. Yeah. Não. Parece aquela cena dos Worms, o Armageddon. Não sei se já jogaste. Yeah. Não faço ideia, mas parece ser isso, pelo nome. Ah pá, esqueci-me que isto aqui é só putos, foda-se. Só putos? Que isto aqui é só putos. Tem 32 anos, meu. Porra. 32 anos aonde? Só se for no cu. Nesse aí só tem 1 ano, não é? Não é mesmo? 1 ano.
Estás-te a rir aqui a tua, oh, Pichibeca? Dos 32. Quem está quase a bater nos 30 é o Quinto de Unhas. Exato. Oh, ai, mas esse de mentalidade é só para aí 10. É. Ok, calma lá, tu fazes primeiro que eu. Hã? Faço em junho. Faço em junho 29. Hã? Faço em junho 29. Oh, foda-se. Não. Foda-se, de 29 para, de 28 para 32 ainda falta muito. Não pá, não é isso, é pronto. Eu vou ser o primeiro a bater. Porque quem diz é que já comeu aquela gaja que conheceu a primeira vez quando foi para a Inglaterra no Porto. Qual gaja? Aquela que tu tem bebedaste e ela nunca mais te falou. Como é que ficou essa história aqui? Que mais me falaste nada disso? Não, não, eu nunca mais estive com ela. Aí, que mal. Que é o Aning. Estás a falar o quê? Do... A Laura. Ah. Que mal. Yeah. Algumas coisas não estão destinadas a cena. Exatamente. Exato. O que ia ser feliz? Foda-se. Menos. Vou aqui atrás do Duner. Estás de cheiro, não foi? É? Estás do cheiro? Não, é só porque, pronto, como ainda és muito novinho. Você é muito novinho. Ele... Dócil. Deslarga-me. Ei, essa de deslarga-me. Alguma coisa que não possa... coisa pequena. Tudo de merda, meu. Com caralho! Meu, eu até vou tirar uma fotografia a isto. Ah, perdão, não vou tirar fotografia, olhem isto. Body shield, body shield, body shield e body shield número 2, nível 2. Já podes parar com os X, que foda-se. O que foi, Robin? Oh, uma mira gold, nem queria. Podes usá-la? Não. Posso, por acaso posso. Chupamos, boi. Fica sempre assim? Aí a ganhar tetos, mano, posso usar? Não. Por acaso desta vez posso. Olha, tanto já. Posso que já está na arma. Era só já. Ela dizia que gostava de mim pelo meu coração. Era só já. Era só já. Que ela só gostava era do meu carrão. Era só já. Ok, posso falar mais coisas. Já tens itens ou não? É. Já estou cheio pelas costuras. Is your birthday present? Geralmente eu é que jogo com esta gaja. Foste muito bom. Eu jogo sempre com esta gaja. Eu gosto da preta. Fuck, não saltei a tempo para apanhar o colete. Nope. God damn. Foi, foi. Olha pessoal, venham cá. Vejam se precisam disto. Ui, vai começar a feira. Ei, peraí, peraí. Disto. Oh, aceito. Vá pessoal, vamos ver se querem alguma coisa. Esperem lá, esperem. Não tenho nada para deitar ao chão. Alguém quer shield seu? Olha o círculo, olha o círculo. Ah, e agora? Ei, estamos longe como o caralho, meu. Pois estamos. Vejam se encontram naqueles elevadores. Está ali um. Ah, já estou a levar. Não. Não sou suficientemente rápido. Ei, eu não consigo ver nada, meu. Ei, um balão estava lá para trás. Pois está. Estão aqui à direita. Apanhei o loot, meu. Puta, não consigo saltar. Opa, estou todo um tronco aqui. É nessa porque que eu parei para estar à tua espera, foda-se. Apanhei o loot, quem é isso? Já vi aí. Ok. Foda-se, tu és gordo, mas corres. Ué, mano, incrível. Gordura, formosura, mesmo. Isto é tudo Red Bull. Foda-se, eu bem que eu tento ultrapassar, mas está quieto. O gajo, foda-se, cada perna.
debitam-nos quantos. Por que vocês estão indo nessa direção? Ah, estão indo na direção do balão? Não, do balão. Nós só gostávamos de andar tipo para trás no círculo. Não, não estou a conseguir apanhar esta merda, porquê? Ah, vês? É porque és gordo. Não aguenta. O cabo. O cabo não aguenta. Olha, mas isso também está com pouca pujança. Bem, se eu cair já aqui, tu com a tua gordura nem vais sair do sítio, quase. Compensou ou não? Compensou. Compensou um bocadinho, claro. Compensa sempre. Ai, que dói muito. Meu, que noobs. Nós vamos morrer só por causa dessa merda. Achas? Mas tu achas? Tu quase a morrer. Ah, porque não te curas. Se te curares, ganhas vida. Chegar primeiro. The more you know. Vês? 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 O magrinho chegou primeiro com o gordinho. Claro, estava-me a curar, não é? Claro. O gordinho perde mais... mais vida. Pessoal, eu vou pôr aqui o meu quê? Vamos lá curar. Não é preciso curar, olha lá. Olha a minha vida, cheia de vida. Já, yeah, mete aí o teu quê? Penetra-me, King. Ui! Ei, olha para ele, vai mesmo tipo ali para o umbigo. Para entrar a gordura lá para dentro. Alguém tem... Diz, ah, não posso curar mais. Alguém tem coisas para curar? Pega. Tenho. Espera aí, toma. Está aí. Está-se bem. Queres mais? Queres esta merda? Apaguem isso, é uma seringa. Para Devotion! Ora lá, temos aqui um attachment para Devotion. Já viste? Para que nós gostamos. Pois, eu gosto, mas não a tenho. Olha, eu só não sei muito bem o que é que o meu ulti faz, eu não consigo o ulti desta tona. Isto manda mísseis para um sítio, é? Yeah. Olha, temos aqui um balão. E aqui está tudo aberto já. Ah, pá, calma, é isto? Ah, que fixe. What the fuck? O gajo agora ligou o quê? Pá, queria ver o que é que era. Também com o dono deve ser muito grande. Adeus, amigas! Olha! What the fuck? Ei, ei! Ei, adeus, amigas, ei! Olha, adeus, adeus! Eu já vazei! Ai, ai, tá-me a doer! Também tô no Japão! Tá logo! Get up! Eles se matam! Já fugi! Oi, tá aqui gente, tá aqui gente, tá aqui gente! Fuck, fuck, fuck! People here! Merda, dói, bué! Ok, acho que já fomos duas portas. Eu não percebi de onde é que foi, mas está-se bem. Culpem vossas ideias. Foda-se. Levei logo cada brilheta, amigo. Yeah. Ora bem, tem que recuperar as vossas penas, ouvi dizer, não é? Pá, podes tentar. Temos gajos a dar loot sem nós. Ih, está muito zoom aqui. Ei, ei, os FPS, adeus, amigo. Ai, que arrebentou um míssil aqui a ver. Foda-se, tem um tiro. Não sabia como é que é a primeira vez que estou a usar aquilo. Ei, lança um bocado longe aqui. É que eu estou com tão poucos FPS que eu não estou a ver ninguém. Mas estavam duas times, não era? Era uma team lá em baixo e uma cá em cima. Uhum. Corre! Vocês não veem ninguém na vossa câmara? Just do it. Não. Eles estão a lutar entre eles. Está-se bem. Ah, em segredo. Ninguém sabe que ninguém viu. Ai. One Forest! Mas é para fora do círculo, não é? Se foda! Vamos dar reset ali, não vou para o meio da porrada, não é? Agora ali um. Ei, agora não temos nada. Agora nós não temos nada, pois. Não. Ai, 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 ai! Agacha! Dá reset, pá! It hurts like a motherfucker! Shit!
Estamos tão fodidos, meu. Trou. Olha só aqui, pela esquerda. Tá bem. I'm running. Sinto um toreto, meu. Uma velocidade furiosa. Vamos por aqui, pessoal. Já estou a chegar ao circo. Já estou a chegar ao circo, um pouquinho. É que estavam a esperar para mim, para vocês não, mas para mim sim. Foda-se que volta. Uma sorte do caralho, mas se conseguirmos. Olha-me a Deus, que volta que bem dá. Queres-me falar sobre isso? I'm alive! Quer vocês já estão a levar tiros na mesma outra vez? Não. Uma... Olha, mandem para aí uma granada. Mandem para aí uma granada de fogo. Pouco estupidez, what the meu, fuck, meu. Uma granada de fogo ficou no meio da montanha. Olha para aquilo, bro. Ainda não tenho bem a noção. Ficou um bocado estúpido. E tem aqui uma team. Mesmo aqui à minha beira. Meu. Vem para nós estamos sozinhos. Eu tenho uma pistola. Eu, entre é vocês, é entre eu e vocês, tenho uma equipa aqui. Que ainda não me viram por alguma razão. Oh Jesus, eu não vou para ali. Entre nós está uma team, atenção. Está aqui. Nada na minha frente. Sim, já dei tantos tiros no gajo, o gajo não morre, meu. Foda-se. GG, meu. Como assim? Ei, tem outra equipa aqui. GG, já fui. Pronto. Ei, o gajo tem 31 mil de damage. Foda-se. Estou a feitar num lado, fui para o outro, levo no cu outra vez. Olha, madeira. E sabes o que é que quer dizer? É o destino do banco. Dei mais dano que o Kim, espetáculo. Yeah, meu, eu não fiz nada neste jogo. Eu que sou um noob. Mais uma vez, 1, 2, 3. Au. Espera aí, isso é uma boa música para juntar aí. Vai. Tudo top. Tudo bom. Gostei. Ah! Ai, a ganda boa, meu. Escolheste isso. Vou com a careca. Com o pássaro, então. Olha! Ah! Eu escolhi o pássaro e aquilo escolheu-me aquele Pathfinder. Yeah, às vezes acontece. É um grande bug porque tu estás a mexer o rato. Não, lá está. Eu tinha o rato parado em cima do... Tens que clicar mesmo. Porque se mexeres o rato e se acabar o tempo vai ser em cima do que... Pá, em cima daquilo que... Em cima do champion quando tens o rato. História, bora lá! Para ali? Aí é com caralho, então você quer ir para o lado mais alto, mais. Mas chegamos lá. Então onde queres ir? Aqui é fodido. Yeah. Podemos ir ali se quiseres. Pá. Bem, agora já decidiste, não é? Quem olha, sou eu? Vão à nossa frente, estes dois. Três. Isso! Isso, olha como este menino sabe. É para ir para onde mesmo? Ai, para as cabanas. Estamos rodeados, meu. Olha a nossa volta, só vejo eco. Quem que se separou? Fui eu, para cair aqui nesta casa. Quem fui eu, no caso. Isto é um bom sítio. É, está por xuxa. Por acaso é verdade, costuma haver boas merdas aqui. Uhum. Merdas e merdas. E pântano e merdas. Tenho uma pistola. Bora lá.
só de uma arma. Uma carabina. Mano, uma carabina! Que foi? Alguém mandou uma granada para mim. Já estás a levar na vida aqui. Tens que esperar um bocadinho. E yeah, está ali uma pessoa. Aonde? I'm on the move, guys. Esta corda é muito boa. Estou a ver. Aí, estou ali um gajo. Já estou aqui, eu vou saber. Olha um gajo ali! É um mirage. Filha da puta. Eu só tenho granadas. Já foi. Está um gajo lá em cima. Olha, está um gajo aqui em cima desta casa. Yeah, já ouvi. Está um gajo ali. Boa. Está aí mais um. Está aí mais um. Já, já, está lá dentro. Mais ou não, está? Está em cima. O gajo está-me sempre a puxar a porta, meu. Ei, deram-me lá. Estão bem. Oi, tinhas morrido, Kim? Morri. Ah, morremos todos. Nice. E agora não é até o teu dano, Ivo! Se não está a correr como ontem. 2,59, morremos ao mesmo tempo, que fofinho! Yeah, mas tu deste 0 dano. Yeah. Nem um tiro, meu. Qual é a necessidade de seres assim, Kim? Pronto, eu atirei 2 granadas, foi que eu fiz o jogo todo. Se dividires pelos 3 minutos, foi uma granada por minuto e meio. Boa! Será dado a tirar isso à cara do rapaz? O meu jogo está tipo não tem nada, tem um ecrã preto com uma cena vermelha em baixo. Quer jogar? Noob. Here we go, team. I trust you all. Tá, o que aconteceu? Por que é que isto não está a fazer nada? Acho que o jogo bugou bem. Vou fechar e abrir. Bem, nós vamos dar start. Está a ser. Não para, dá essa molhadinha para parar. Só veneno. Fuck, aí sim. Dá para entrar. Morre, caralho! Chamei uma ambulância! Finalmente! Chamei uma ambulância! 112, estou sim! Sim, o que é que precisa? Olha, ontem um amigo meu na Inglaterra que ele está a sufocar com o tabaco. Se puder mandar uma ambulância para lá! Olha, não rolou, que quilhões! Tu não sabe, não sabe onde é que é o quinto. Oh, amiga, mas quer que eu lhe diga à morada? Sei lá, o gajo é lá para o meio de Manchester. Procurem. Ele é pequenino. Procurem que o gajo mete um taparoeiro para, para o fumo não ir para o, para o sensor. É pequenino, é como o pênis dele. Ah, já sei quem é. Ele fala. Ah, ok. Não está a perceber. Uau, Bruno. Aqui ainda para mais ele a mexer-se, o boneco a mexer-se, ficou engraçado. Porque ele mexeu-se quando eu comecei a filmar, filme chateado, mas não aconteceu por ti. Isto está mesmo com um bug qualquer, meu. Vou mandar o computador abaixo, até já. Até já? Oh, que caralho, foda-se. O problema é de juntos.
O quê? O que é que se está a ouvir aqui? Quando... É o Cris. É o Cris? É. Já foi. Cris! Cris! É, agora. Cristiano! Ai, eu pi-pi-pi-ai. Ai, eu pi-pi-pi-ai. Olha, o Psykiller tá a jogar, meu. Tá? Tá. Ah, pega-se. Deixa eu ver se... Será que eles não usam o TS? Não faço a mínima ideia. Connected. Ah não, só toquei em dar o TS. Disconnected. Bom dia. Está a gravar o meu ambiente de trabalho também, Bruno? Ou ficou tudo em preto? Está ali no para de aparecer. Bem, estou a aproveitar para estar a escolher quem é que quero usar. Não faz muito isso. É, não. O importante é uma pessoa assim. E essa música está muito feliz. O importante é uma pessoa a ser feliz. Não sei. Tá, vamos inventar. Não sei se reparaste. Não. Estamos à tua espera. Então vá. Estão à minha espera o carro. Tens que entrar? Opa! Estava mesmo à minha espera. Foda-se, estou cheio de emoções agora. Opa, quem? Reventa isso tudo. Bem, bora lá ganhar este. Deixar de trollar, deixar de saltar, deixar o Ivo comandar o avião. Então, o que achas do jogo? Este jogo? Yeah.
É bom! É. Yeah. Só uma cena, está com boi de bugs. This is your champion. Don't worry. Ei, mas isso é muito tempo, pronto. 130.000 damage da. Não entendi. Mas é a história do gatinho. Sumiu, uma pessoa para aprender a jogar tem que ser logo aos X do início. Uma puta de velocidade a brilhar. Dá para isto, 140 km/h, meu Deus. Meu Deus. Ui, vai ser de cabeça, trava, homem. Agora sou um gordo. Oh, foda-se. Ui, já estão gajos lá em cima. Estão gajos lá em cima. Ei, estão gajos aí dentro já. Fuck. Vocês deixam-se sempre penetrados muito rápido. Eu acabei de mandar knock a um gajo, meu! Não tenho nada. Vou disparar a tua filha. Ok, tenho uma pistola. I got a pistol, guys. Here we go. Pessoal, ajuda-me! Que... Eu matei um gajo ao soco! Menos berros histéricos. Meu, acabei de matar um gajo ao soco, que isto ia ser mais difícil de sempre. Percebo. Hã? Estou a ouvir um gajo aqui à minha beira. Ah, pois, bem me parecia que eu estava a ouvir um gajo aqui à minha beira. Calma, e que grande headshot, que grande acelo, pela boa, amigo. Alguma coisa, calma, amigo. Podem usar uma levantar se quiserem. Tal. Preciso de ajuda, preciso de ajuda. Meu, eu não tenho vida, olha, olha a minha vida. Já fui. Meu, foi em mau sítio. Tombei. Quer dizer, não foi em mau sítio. O problema é que muita gente foi para ali e apanharam as armas. Tinha 2 de vida, meu, foda-se. Mas pronto, matei um gajo no nosso selo. Então fiquei feliz. O gajo, foi aquele gajo que aterrou à nossa frente. Eu fui atrás dele, mandei-lhe 2 pontapés nos cornos. A foder, Lembra-te, King. Nós, quando ganhamos o jogo, jogamos em equipa, King. Não é? Tu vês uma cabra e tu corres atrás da cabra e esqueces que da tua equipa que também tem de comer, né? Meu, eu caguei para a minha equipa, eu vou é comer a cabra. Mas tens que te lembrar da equipa, King. A equipa come em conjunto ou todos passaram fome? Dou-vos os cornos da cabra para depois comerem, ficarem a mascar. Foda. Pá, isto é assim, pá. Treinar aí o aim. Eu treinei o meu pontapé. Quem vai ser o Jump Master? Ok, Jump Master vai ser o Stoia. Stoia, vais dar o Jump Master a alguém. Porquê? Meu, porque tu não és um bom Jump Master. Eu não... Então pronto, saltas para onde quiseres ou vou para cima. Ei, olha, vamos para lá com cuidado, Alpim. Pô, isso é muito mal. Foi mesmo agressivo, sem necessidade nenhuma. Eu anulava a minha amizade com ele. Não, você tem de perceber que esta amizade. Esta amizade. Precisa de sexo anal sem vaselina todos os dias, basicamente é isso. Eu tirava-o do Facebook. Eliminado do Facebook. Ok, não, como é que tens essas pistolas e tipo crachá? As pistolas é porque eu sou... como é que se chama? Origin Prime. Ou Premier, ou como é que se chama? Vamos ler isso, está bem.
Manda, quem és tu? Este voo master. É muito bom. Este voo dá para todo lado. Olha, eu iria para ali, para a nave. Para a nave, estás-me a tarar. Vamos para aqui para o runoff. Foda-se, lá vai o gajo para outra ponta do mapa. Sabes porquê? Número 1 vai ter loot bom. Ou seja, vai ter pessoal de certeza. Eu vou saltar agora. Temos uma equipa laranja, estão divididos. A cena é que depois temos que ir a correr, vamos ficar fora do sítio. Ah, calado. Olha, ali, olha ali, olha ali. E um caralho. Ah, pois. Olha, caralho, estamos... Caiu lá a gente em cima mesmo. Oh fuck. Oh fuck. Got a shotgun, boys. Pronto. Já estás a lamber o chão? Vou correr. Olha, estou a ouvir os gajos aqui dentro. Oh não. Meu, como é que isto é possível? Já dei tantos tiros! Ah. Já está, já está bem. Olha, vê lá se te aguentas 2 minutos vivo que é para eu fumar um cigarro. Cuidado. Então matei 2. Matei os 4. Olha, dá heal, faz heal já. Dá recover que é para nós termos tempo de dar loot. Yes. É tudo indo. A poça. O Leaf morreu na poça. Ai. Não há mais? Não. Está-se bem. Agora vamos. Pá, para já ninguém me disparou, portanto. Lá vai o grid de pizza da Hello com tudo que está ali naquelas caixas. E o Zé Pubim que se foi. O Zé Pubim que não morresse, não é? Oh! O Zé Pubim deu dano, não é? O Zé Pubim deu dano. O dano. Já para não falar, nós estamos dentro do círculo e estava o Stoia a queixar. Deixa de ser arrogante para o homem. Só te digo isto. Percebes? Olha, sabes, me chupa. Me chupa. E? Opa. Man, tenho uma peacemaker, mas daquelas todas tipo já. Toda quitada dos cornos, não é? Ah, meu. Primeira vez que vejo isto. Eu disse, ontem também tive uma assim, uma arma assim. E não tem nada a ver com a skin, isso. Não. Isso é mesmo uma arma que é tipo legendário, caralho, assim do género. É que não é uma, a arma em si não é legendária, é só... Tipo, as cenas que tem lá são todas normais, só que... É tudo... Não, as cenas que eu tenho são todas douradas. Todos os attachments são dourados. Mas são standard, olha ali. É tudo standard na mesma, só que está dourado. Por alguma razão. Maximum upgrade to fire rate, full drain, não sei o que, reduces projectile spread and. São bons upgrades. Ok, acho que também não há mais nada para ver. Tem aqui. Que splash. Quem está a fazer parte se eu sou healer? Está
ali ao Styles daquele lado. Olha, tem aqui mais casas. Muitas casas. Está aqui gente. Está aqui gente. Estou a ver, estou a ouvir. Porra, meu. Come on, o gajo está a matar o finish. Filha da puta. Esse gajo deu-me dois tiros, matou-me. Fuck. King, tens de fazer o que... Nós fomos para os opostos, meu. Tens de fazer o que... Nós não, tu foste. Admite a tua culpa. Diz-me uma coisa, como é que se faz o finisher? É, não é. Quando os gajos estão no chão, okay. Tipo a rastejar, vais lá à beira que às vezes não é. King, tens lá dois gajos. King, eu matei três, vê se matas dois. The fuck? O meu jogo minimizou o outro. Ah, olha, eles já arranjaram desculpa. Eles sentiram a pressão. Hã? Hã? É um dos bugs que... Meu Netflix ligou, caralho! Meu Netflix tá ligou, caralho! Estou a ouvir merda! Não consigo ouvir nada com esta Palhaço merda! Palhaço de balas! Eles também não estão a fazer barulho? Meu, estou a ouvir uma série ao mesmo tempo! Olha aí o gajo! Aí, o King é no boneco! Aí, tens uma shotgun e falhaste os tiros todos! É lá que usa a pressão. Man, puta que pariu, Netflix, caralho, até vou tirar daqui da barra de tarefas. Puta que pariu, meu. Mas estava tão alto. Estás a ver, Bruna? Fiz eu aquele esforço do caralho, matei os três para os reviver a eles. Pois é isto. É isto que o Kim dá em troca. Meu, eu estava um contra três, sozinho. Estavas um contra dois. E eu também tive um contra três sozinho, ó, cagalhão. Eu mandei noca dois. Que noca 2? Olha, noca, não deste noca nenhum. Noca 2. What? Quem? Só sou no teu PC que tu. Jogo que eu? Eu estava. Estava-te a ver, deste 6 tiros de shotgun, acertaste um. Meu, eu dei noca 2 gajos. Dei noca um Pathfinder e é uma. Ó, Stoia. E ele dá noca a alguém. Não sei. Tu viste alguém no chão a rastejar? Não sei, não vi. Então não é não sei, é não visto. Ai, e ele não deu noca a ninguém. Vocês estão malucos? Estás todo louco? Estou maluco, sou puta da cabeça. Então mandei noca dois gajos. Como é que tu mandaste noca dois gajos e tinhas agora no fim dois gajos a disparar para ti? Tinha um gajo, o outro gajo estava noca. Estás todo fodido. Eu dei noca ao gajo, estava dentro do prédio. Espera aí, espera. Noca um Pathfinder. Bruna. Tá, tu vais saber. Ele deu noca a alguém. Eu tenho reparado não. Pois, ele não deu noca a ninguém. Eu estive na câmara, estive na tua câmara o tempo todo aqui. Estão malucos. Não, tu com a Netflix. Realmente 3 contra 1. Estamos malucos. Eu comprei. 3 contra 1. Acabas de morrer com dois gajos a disparar para ti de frente. Estás a acreditar? Eu vou falar enquanto vou discutir. Podem dar start no óbvio. Kim, tu tinhas um Pathfinder e tinhas um Mirage a disparar para ti agora no fim. Não era um Mirage. Ou se calhar era um Mirage. Whatever. Não. Era, tinha, estavam lá 3 gajos. Eu dei knock, aquela gaja estava tipo, a dar lá dentro. Eu fui atrás dela, consegui lhe dar knock. Depois apareceu o Pathfinder e eu consegui lhe dar knock também. E depois apareceu mais um gajo. Esse gajo é que matou, eu já estava com boi porque a vida não tinha shield. Tu estás todo fodido. Você está doidão. É o que eu te digo. Ai, que puta. Quem é que está a mandar mensagem? Get up. Remember that.
Ah, seu cona de sabão. Ah, seu cona. Eu tenho 2 kills com este. Eu tenho 5 headshots e 0 kills com a Ray. Impressionante. Olha, és o Jumpmaster, Danor. Onde é que vamos? Ele não está aí, pai não. Ele foi fumar. Temos no final, vamos para aqui. Ah, é. Mais vale 6 no fim. Saíram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 equipas. Ainda estão 15. 12, 13, 14. Hold that. Estão a ir para aqui, para esta zona. Tomaremos para ali mais para o fundo, depois avançamos para eles. Quando eles vão lutar, estão a ir pelo menos 2 equipas. Olha, uma Peacekeeper ou Peacemaker ou caralho. Já está a levar na beça o homem. Anda para mim, corre para mim. Eu também já estou a levar tiros agora. Já fui. Estão aqui, olha, estão aqui. Ele está contra um gajo! Não, não é isso, é que está aqui mais. Tá, éramos 3. Éramos 3 grupos aqui. Éramos 3 grupinhos. Eles também estavam a afetar entre eles. Eu só sei que para ganharmos ainda tem que bater as cordas. Vamos aqui. I'm ready. Let's get the job done. Temos aí 2 life bombs. Spent gunpowder. Smells like victory. Acho que nunca fiz nenhum jogo de Bangalore. Ah, já fiz já. 3 jogos, 2 kills, 724 de dano. This is your champion. Olha, só são 2. Só preciso ganhar esta merda. Ei, hey, I'm the Jumpmaster! Vamos aqui para o relay. Relay. Inclina mais. Cala-te, boi. Ei, estamos a andar a 120, Kim. Meu, olha aí. Aí ele manda-nos contra a montanha. Foda-se, estão muitas equipas aqui, meu, mas mesmo muitas equipas. Quem ficou fora?
any attachments, man. What the fuck? Acho que isso é a dar loot. Caso venha aqui alguém, já estamos ready. Aí estamos no círculo, de longe. Bem, se alguém precisar de capacete, tenho aqui. Eu ia te perguntar como é que foste para aí, já percebi. Pela cor. Olha, tem aqui uma P90. Vejam se quer. Voltei. Oi. Por acaso não curto muito desta shotgun automática, parece que não dá grande damage isto. Não tenho balas nenhumas na uma das armas. Vocês têm aqui várias armas fixe nesta casa. Se andarem às voltas, se perderem tempo, estou sempre a apanhar tudo o resto. Tem uma Prowler. Olha, fica, podes ficar com isso. Eu estava a ver aqui o que é que tem. Estás todo verdinho, parece um alface. Não, não é? Bem gato. Isso é que. Pronto, não é? Atenção, há um novo kill leader. New kill leader. Isto é um caralho. Que é isto? De repente só começam a soltar merdas. Precisa de heavy rounds. Oh, toma uma banhoca aqui, já sei que a Bruna vai dizer para vir aqui. Pessoal, não. Alguém precisa de heavy rounds ou não? Eu. Aceito. Aceito muitas. Temos que passar daqui. Ah, anda. Estou aqui. Ah, deixei ali atrás, pensava que era isto. Não, isto não são heavy rounds, são energy. Hey, não, essas são heavy. Ah, enganei-me. Fuck! Eu preciso das energy. Estava a estranhar tanto, deixaste tantas aqui disto, não é? Ei, que... Eu tinha boés. Que festa. Eu disse-te. Estava a estranhar o quê, filha da puta? Olha, se eu não dizia nada, se eu deixava ir. Ele disparava um carregador, depois não tinha mais balas. Não tinha nada. Eu tinha devotion.
Ah, foi. Mas eu não digo nada, percebes? Porque sou um gajo porreiro e não fico a fazer. Já disseste. É, yeah, acabaste de dizer. Tipo, estás a explicar porque. Esquece que. Não, isso não foi explicar. Foi. Ahá, eu tenho uma devotion. Isso não é explicar. Se fosse a explicar. Ah, opa, sabes? É que eu tenho tá uma devotion. Está aqui gajo. Pronto, já estou fodido. É pá, tu gostas logo de estar no chão? Já foi. E este gajo de shotgun é o herói. Este gajo é um herói de shotgun. Este gajo jogam bem. 500 kills é skill leader. Que puta de animais. É, este uma gajo. Kill? Foste tu? Foi o daquele boneco dele, fui o primeiro. Daquele boneco dele. Sim, não sei. O gajo que matou 500. Ele era nível 30, o gajo. O que matou tinha 1000. Acho que fomos um bocadinho alto do S. Foda-se que o gajo era nível 30. Só metade. Vai sair. Eu sei, uma skin para o passarinho. Oh, uma skin de laranja. Ei, uma skin de laranja para aquela arma OP. Que eu já apanhei mais que uma vez. Aquela sniper OP. Porquê que não deixaste a outra? Acho que mais é esta azulinha. Mas aquela era boa para camuflagem. Não é mentira isso, por acaso. Ei, essa talpa. Pessoal, bora lá tentar não morrer nos primeiros 5 minutos. Força de equipa. Foda-se, ele está aí o capitão. Sim. When they fall, we rise. Meus pais estão a ver os Avengers no sala. O Age of Ultron. E a minha mãe não está a perceber e ela já me viu com o pai duas vezes. E ela não está a perceber? Não sei, tipo, eu cheguei lá e disse, ah, vocês estão a ver os Vingadores, não sei o quê. E ela, sim, estou a tentar perceber. Eu, ser o quê? Posso explicar ela? Não me disse mais nada e me viu. Ainda estás mais constipada, estás aí toda fanhosa. Não estou nada. Pareceu. Já refiro o Evan pelo nariz. Slim legs! Fogo, sabes uma coisa? Só por causa disso... Tu ias aqui para a nave, mano. Já vi gente aí para lá. Vais para onde, Kim? Ponto positivo, não temos pessoal a pé de nós. Sobreviver mais um centro. Vou tocar aqui? Não. O problema é que também é frustrante. Ha! Queriam! O problema é que também é frustrante quando dás ganho da luta e depois morres logo a primeira vez que aparece o gajo. É, temos de estar atentos. Level
Nuding is distant. O que é que o multi desse faz? O multi deste transforma-me tipo numa besta e consigo ver pelas paredes. Ai, e só vai dar rápido. Basicamente é um meio de morrer mais rápido porque tornas-te ganancioso e queres matar toda a gente. E que foi isso, Guilherme? Não sei, desculpa. Aqueles meetings de spamos do Ki. Mas eu sei piada, o que é que foi isso, Ki? Não sei. Desculpa. É o mesmo tipo, inocente e triste. Eu tenho aqui cenas para vos dar de fazer. Olha, o teammate. Agora temos de ter cuidado. Essa cena do. A nave está a aterrar aqui, por isso podes ir pessoal a nave, não se esqueça. Essa cena do Ultimate Accelerant, tipo, tu apanhas e usas logo, se não tiveres o ulti ainda. Está aqui a aterrar esta nave. E tipo, eu não sei se pode ir ao pessoal adentro ou não. Realmente está tudo bem. Nunca fazia isso. Eu agora faço. Já foi limpo isso? Já foi totalmente limpo isto. Mas totalmente? Totalmente mesmo. Não tens nenhum palito. Olha, já ouvi um tiro. Foi eu. Não deixei de ouvir, não é? Tenho razão no que disse. Oh, venham ter comigo que eu tenho aqui merdas para dar. Se são merdas, não sei até que ponto vale a pena ir aí. Para mim são. Ah, que o que está fora, olha. A Dunder, na cara. Espera aí, quem? Quase que existe. Tinha que acender demais. Precisa de energy. Oi, estou a ver tiros. Isto não quer nada aqui. Vê se queres isto. Vê lá. Pessoal, alguém precisa de... Alguém precisa disto? Não. Isto? Não. Oh, quero! Ei, quero aquele! Ei, quero aquele! Ei, também quero! Ei, dá cá! Estás a apanhar tudo e não... Estás a apanhar tudo e não estás a usar. Manda isso para o chão. Por acaso estou a usar? Cabrão. Por acaso tudo o que apanhei estava a usar. Cabrão. Guloso. Estou chateado. Onde é que ele se... Ai, eu... Oh, deve estar a gozar, meu. Ai, é com caralho, pessoal. Deve estar a gozar mesmo. Bora. Running simulator. Deve estar a gozar. Ai, vocês não conseguem. Conseguimos sim. Foda-se. Ai, vamos começar a levar dano daqui a nada. Ainda faltam 2 minutos aqui. Aí nem nada, já estávamos aqui! Pois, por isso é que eu estou a dizer. Aí é como assim, Kim? Tu és horrível, nunca mais te deixo escolher. Espanha, boi! Oh, nice. Dunder, nós estamos a vazar. Eu sei, eu também.
Olha, vou bater para este, para o balão. Eve, balão! Eve, estás aí para o contra-balão! Yeah, tem de ser de balão em balão. Convém. Fui a planar o balão teu. Está aqui gajo, está aqui um gajo! É, disparem para eles, depois eles disparem de volta. Bem, olha, já vão em frente. Ele foi para o outro lado. Estamos bastante perto do círculo. Dei, tirei-lhe o shield, pelo menos. Estou a capar outro balão. Prendas a capar outro balão. Porque sou burro e estou a dar a grande à volta. Foda-se, agora é que reparei. Eu sou muito retardado, cara. Eu sou muito. Não, isto é mesmo burrice. Isso é que eu estou a andar para trás. Eu pensei que estava a andar só um bocadinho para o lado. Não, insultem-me, por favor, insultem-me. É que este balão nem vou conseguir passar a montanha, estou mesmo a ver. Urso. Tardado. Pois não, não vou passar a montanha. GG. Não, isto é só estúpido. Eu sou estúpido. Não, eu sou estúpido mesmo. Eu sou estúpido mesmo. Eu sou só estúpido. Foda-se. Olha, meu Deus. Tenho dois kits pequenininhos para me curar. Vê lá que eu tenho aqui. Ai, anda lá. Ah, pensar que se vê esta montanha a pé. Ai, olha ele. Anda lá. Ai, anda. Oh, amor, anda lá. Ai, que não ando. Aí tu estás? Está aí em cima. O gajo está por cima de nós. Ah, o gajo está ali. What? Onde é que tu estás, caralho? Tu estás do outro lado do mapa. Hã? Ah, onde é que nós estamos? Onde é que tu estás? Pai, porque eu vim dar tipo a voltar a Bruxelas. Ah, está o gajo a deslizar. Ui! I'm alive, bitches. E agora. Ah, pá, isso era tipo o prato do dia. Bem, mas também posso dizer que já estou aqui gente. Estou aqui gente, mas deixaram aqui muitos acessórios. Ok, 21 pessoas vivas. Ui, era aqui uma mira amarela para a shotgun. Oh. É. Olha, está aqui um capacete azul. Nice. Amigos! Ora bem, preciso que me curem. Quem é o... Eu. Da cá. O Willard. Ah! Sim! Sim! Oi. Espeta! Aceito balas energizadas amarelas. Eu tenho ultimate, posso usar se quiserem. Mas agora acho que é uma boa altura enquanto não temos. Sim, vou usar isso durante uma batalha não dá jeito nenhum, não é? Então vá, bora. O que é que ele vai usar? Ah, já, yeah, pensei, ele manda vir aquelas arminhas todas. Tem uma armadura nível 1 ainda. Onde é que ele está? Acho que ele está aqui, olha aqui. Estou muito indeciso onde é que ele está. Ok, quer isto? Ah, ele apanhou tudo, mano. Como assim? O rapaz manda ult e tu apanhas tudo. Olha, tiras.
Wolf or dog, give me sight. Aí, olha, solta um gajo da nave. Esperem, deixa eu vir. Sorry, repare, tenho uma longbow. Olha, solta outro gajo da nave. Tenho uma longbow. Estão ali, eles estão ali, estão ali. Sem mira. Ali. Tiros da nave. Ei, tá um gajo lá em cima, tu. Tá um gajo lá em cima. Fuck! Olhem o circo. Opa, filha da puta, meu gajo viu. Só venho por aqui. Ui. Yes, já não vê aqui, ele já não vê aqui. Alguém. Foda-se. Opa. Matou-me entre a madeira, o caraca. Apanhem a cena e de entregar, caga nisso. What the actual fuck, meu? Ficaste aí a dar loot. Ficaste aí a roubar o meu cadáver. Não, por acaso não toquei nada. Não interessa, foi o que pareceu, Deus castigou. Olha o King, olha o King. É muito fraquinho este King, olha, olha, olha. Tá lá, King. Como é que eu falhei tanto tiro? Menos agora já admite. Oh, não digas isso, que ele agora meteu dois knock outra vez. Que foder, meu. 8 de dano, 50 de dano, filhos da puta. E agora? Hã? Ganda King, pá. Ah, pois. Ganda King pistão. Bem, eu acho que vou parar. Já, yeah, descansar um bocadinho, descansar um bocadinho. Yeah. Aliás, olha, até te digo, isto até bugou o jogo. Ih, queres fazer um aramezinho para ir para a cama? Ai, um arame, os gajos ainda jogam LOL. Ai, caramba. ai. Não vou acreditar nisto. Há muito dinheiro investido no LOL, principalmente o Kim. Indeed. Por amor de Deus. Valha-me a Deus. Pay to win. Isto está a fazer update e tudo. Bem, vamos então para o nosso Discord. Tchau, tchau, gente. Tchau. Vai. Tchau. Ai, que caralho. Bem, pelo menos o Kim já não estava da louco. Isso.